TV Opção hoje aterriza aqui em Petrópolis, mais precisamente no Serra Shopping, para cobrir esse evento maravilhoso que é o evento Mães de Verdade. Vocês vão acompanhar tudo comigo agora. E a gente vai falar agora com o Caio, que é o diretor-geral da agência, que está aqui ajudando a promover esse evento. Tudo bom, Caio? Tudo bem, boa tarde. Justamente hoje o nosso intuito aqui, junto com o Serra Shopping, nós fizemos essa parceria para promover mais o mercado de moda da cidade. E a agência, junto com o shopping, buscou alternativas para movimentar a Rua Tereza, o início aqui da Aureliano Coutinho, e com isso a gente promover as lojas, fazer um evento, porque eu não sou petropolitano, mas todo petropolitano que eu conheço fala que sente falta das atividades de moda, dos desfiles, das atrações de moda para movimentar o mercado. E junto com os lojistas, a gente viu essa necessidade de unir forças, fazer as parcerias para que a gente consiga movimentar o mercado dos modelos, as lojas, as confecções, as fábricas, e com isso enaltecer o mercado de moda de Petrópolis e aquecer esse mercado que ficou um tempinho morno, mas agora a gente está voltando com tudo. E o Serra Shopping é um dos únicos shoppings no momento que teve essa iniciativa de voltar a fazer essas atividades, desfiles. Fala pra gente, quantas edições já aconteceram nesse evento aqui no Serra Shopping? Nós começamos esse evento no ano passado e o shopping ele quer fazer cada vez mais. Então agora a gente está comemorando o Dia das Mães, com o manequim vivo, o desfile aqui no shopping, e a intenção do shopping e da agência é que aconteça cada vez mais, justamente para atrair mais público, agradar o povo petropolitano que gosta de moda, que interagir, gosta, né, com todo mundo, de interagir, passar um sábado, uma manhã de sábado, uma tarde de sábado gostosa, ver os looks no corpo dos modelos, e isso deixar algo mais atrativo. Então ajuda o shopping, ajuda o mercado, ajuda os lojistas e, claro, a nossa agência também, que está aqui na cidade para somar e movimentar o mercado de moda como um todo. Cada vez mais, né, a gente tem que ter a moda, a gente tem que ter as lojas participando. Com certeza. E é bem legal isso que está acontecendo. Fala mais especificamente desse look aqui, tem alguma coisa que você possa dizer aí? Então, hoje aqui a gente está trabalhando as tendências, então todas as marcas elas estão apresentando as coleções novas. Então o xadrez está super em alta, então aqui a gente tem o look da VDJ e eles trazem muitas tendências no mercado infantil, então o xadrez está super em alta junto com esse colete, então o inverno está chegando, então as marcas estão apresentando sempre as coleções mais atuais. E agora está entrando outono e inverno, então o que a gente vai ver por aqui hoje é algo mais voltado para esse friozinho que está chegando. Maravilha. É isso aí. TV Opção, Serra Shopping.